Marina, filha de Gugu Liberato é internada às pressas e passa por cirurgia de emergência. Influenciadora revelou que tudo começou após sentir fortes dores. Marina Liberato, filha de Gugu Liberato, assustou os seguidores ao revelar que foi para o hospital às pressas e precisou passar por uma cirurgia de emergência. Por meio dos stories do perfil no Instagram, a influenciadora contou que tudo começou após sentir fortes dores. Fui parar no hospital. Queria explicar para vocês. Ontem a minha barriga começou a doer muito na aula. Fui para a enfermaria da escola. E eles viram que tinha uma infecção na minha bexiga. Nem era isso. Mas eles falaram para eu ir ao médico para ver se tinha apendicite. Aconteceu que foi isso. Tirei meu apêndice. Tudo isso em um dia iniciou. Tive que fazer a cirurgia. Mas foi super ótima. Os médicos foram super legais, simpáticos. Agora estou recuperando. Tinha uma mulher lá que tirou o apêndice e ficou seis dias internada. Eu peguei bem no comecinho, então não tive nenhum problema. Continuou a filha de Gugu, Marina Liberato, ainda abriu espaço na rede social para mandar um recado para quem sente dores constantes na região da barriga. Se vocês estão com dor na barriga, por favor vão ao médico, porque às vezes pode ser muito sério. Pegar no começo de qualquer doença é sempre melhor, alertou. E você, o que acha? Deixe seu comentário. E não se esqueça de se inscrever no canal. Ative o sininho para receber nossas notificações. Por enquanto é só. Muito obrigado a todos. Um abraço do canal Becker Hall e até mais.